Olha a Laurinha ali, ó. Olha a galera. Tchau, pai. Tá bom. Passear com a mamãe agora. A gente vai ver o pôr do sol. Vocês viram a Laurinha agora? Ah, meu Deus, ela tá linda, gente. Tá com 5 meses, galera. Bom, a gente tá indo agora lá na... Eu vou dar uma passada lá no farol da Barra, pra vocês verem. Dá um rolezinho na cidade, pra vocês verem. Eu vou lá no corredor da Vitória. Vou fazer um tour legal com vocês agora. E aí vamos pegar o pôr do sol. Vou ver se eu consigo chegar a tempo. São 5 horas. Acho que dá. Bora ver. Deve ter falecido algum motoboy. Algum moto transporte. Algum moto táxi, né? Motoboy não, moto táxi, moto fretista. A galera ali é um cemitério, então a galera deve estar ali para prestar suas homenagens. Oi! Aí se eu não tivesse com bota eu ia me lascar. Botei o pé aqui num lugar bem escorregadio, a bota travou aqui, pegou. Por isso que é importante a gente usar um calçado adequado. Uma situação dessa, uma moto pesada dessa. O problema dessa moto, galera, é que ela é na hora de parar, só. Pra pilotar, ela é uma pluma. Mas pra parar, você tem que ter a manha. Subir o Canela, Faculdade de Medicina, logo aqui no lado esquerdo, Federal da Bahia, tá, pessoal? Aqui é o Hospital Universitário, logo ali na frente, Hospital Universitário. Isso aqui é o complexo da Universidade Federal da Bahia de Medicina e logo mais o Hospital Universitário aqui. Logo mais a gente vai ver a reitoria da UFBA, da Universidade Federal da Bahia. Ali, ó.
a reitoria. Esse prédio aqui é a reitoria. Aqui, ó. Reitoria, Hospital Universitário. Aqui é a clínica para quem sofre acidente de moto, muito boa. O COT. Traumas ortopédicos, o escambau. Aqui, ó. COT. Esse hospital é bom. Nunca fui para ele, não. Mas eu sei que ele é bom. Aqui é o Campo Grande. Logo mais à frente, vocês vão ver onde acontece as transmissões do carnaval no Campo Grande. É o circuito. É nessa via de cá. O trio entra pra cá e passa nesse local aqui. Parece muito comprido, né? Mas não é não. Então aqui tudo transmite, ó, do lado de cá, ó. Esse lado de cá. Aí aqui fica camarote e tal. Então o trio ele passa pelo lado de lá. Os trios elétricos. Aqui é a Praça do Campo Grande. Aqui a gente já está na Avenida 7 de Setembro. É uma avenida muito importante da cidade, muito comércio, muito antiga. Aqui é chamado centro, né? Centro de Salvador. Logo ali na frente o quartel da Polícia Militar, o quartel dos Aflitos, o Comando Central da Polícia Militar da Bahia, fica ali. Eu vinha muito aqui nesse lugar aqui do lado, ó, vou mostrar pra vocês. Que é uma praça, né? Chamado Passeio Público. Aqui dentro, ó. Passeio Público, eu vinha muito aqui quando era criança. Tem um teatro também, Teatro Vila Velha, fica aí dentro. Olha que coisa linda, ó, galera. Ah! A gente vai ver já, vou correr aqui pra gente não perder esse pôr do sol. Grande, Praça do Campo Grande. Logo à frente a gente está indo para o Corredor da Vitória. Aqui é o metro quadrado mais caro da cidade. E só para vocês terem ideia, quem mora aqui e quem mora para vista para lá, tem a vista do Poente, galera. Vê o pôr do sol todos os dias. Aí quem mora pro lado de cá, ó. São prédios muito antigos. Tem alguns prédios mais novos, mas é muito. Não tem tão novo assim. Tem alguns lançados aí, sei lá, 10 anos no máximo. Mas a grande maioria são edifícios bem antigos, edifícios com 30, 40, 50 anos. E imagina você todo dia poder ter a possibilidade de ver um pôr do sol. Olha que coisa linda. Legal são o formato das árvores, né? No Corredor da Vitória. Então você tem as árvores que fazem uma espécie de túnel. Vocês estão vendo, ó? Parece um túnel. É uma parte muito bonita de Salvador. Galera, refletindo. Eu vou tentar mostrar pra vocês o pôr do sol descendo a ladeira da barra. Não sei se eu consigo virar o capacete, né, pra tal. Mas vou tentar. Mas pelo menos vocês vão ver que vista linda descendo a ladeira da barra. A ladeira da barra tá logo ali na frente. Então a gente sai daqui do Corredor da Vitória, que é a parte mais alta da cidade.
e a gente desce pra Barra, onde tem o farol da Barra. Primeiro a gente vai avistar o Porto da Barra, praia muito conhecida aqui em Salvador. Uma praia muito tranquila, muita gente vai pra lá, gente bonita. E a gente vai lá dar uma olhadinha. Não vou descer na praia, vou mostrar pra vocês. Eu esqueci o nome dessa igreja aqui. Acho que é a Igreja da Vitória. Pronto, aqui a gente vai descer a ladeira da Barra. Essa aqui é a ladeira da Barra. Eu espero que não tenha trânsito pra gente poder descer na boa. Imagina essa galera poder ver todo dia o pôr do sol. Eu vou descer devagarzinho, galera, pra vocês verem. Olha só, tem que tomar cuidado. Olha só, galera, que coisa de louco. O sol já tá se pondo, pessoal, que pena. Mas deu pra vocês verem, ó. Olha que coisa linda. Essa cidade é um espetáculo mesmo, muito linda. Tá se pondo já. Ó, já foi. Ei, já foi. Olha que coisa linda, galera. O exato momento do pôr do sol vocês pegaram aqui comigo. Muito legal. A única coisa chata são as minhas pernas cozindo aqui. Ah, acho que eu vou trazer uns pãezinhos pra fazer uns pães. Pão quente, pão francês, cacetinho e pão de queijo. Aqui é um verdadeiro forno industrial. Salvador é uma cidade que tem muito Fusca, pessoal. Aqui tem uma cultura de carro antigo muito legal, tá? Por isso que muitos vídeos que vocês têm visto aqui no canal, eu tô sempre achando um Fuca. Porque aqui em Salvador tem uma cultura muito boa de preservar esses carros. Tem uma galera que tem aí uma paixão aí pelos Fuscas. Tem o Fuscaria, tem o Veteran, tem muito clube aqui de Fusca. E eu acho muito Fusca, né? Vocês têm visto muito Fuca. Eu ainda teria o meu, mas ainda não dá, porque eu preciso de uma vaga coberta pra ter o Fuca, pra poder preservá-lo do jeito que ele merece. E vou falar, a suspensão dessa moto é espetacular. É um espetáculo. Essa moto aqui é um sofá. É uma mistura de forno industrial com sofá. Eu imagino lá pros caras de Milwaukee, aquele frio danado que faz. Por isso que eles nunca se importaram muito com o calor desses motores. Porque lá faz frio, então eles pelo menos mantêm a bunda deles aquecida. Olha que legal, tem sapatinho, ó. Sapato com luz fluorescente, o cachorro ali. Então, os caras lá de Milwaukee, eles aproveitavam esse motor quente para esquentar a bunda deles. Bom, estamos aqui na Barra. O povo da Barra tá lá atrás, galera. Desculpa, não deu para passar porque eles fecharam o acesso.
Eu pensava que ainda tinha acesso, mas não tem. O ponto da barra é lá atrás. Carnaval é aqui, tá pessoal? O carnaval da barra. Os trios elétricos, eles ficam concentrados aqui, mas eles partem lá da área onde fica o farol da barra. Até mas não vou ficar falando só de carnaval, não. Quero... Aí, o farol da barra. Quero mostrar a beleza mesmo disso aqui. Fora o carnaval. Olha, a galera fica aqui. Todo final de semana é assim, tá? E ali no fundo do farol fica a galera vendo o pôr do sol e batendo palma. O pessoal bate palma pro pôr do sol, é sério. Aí a galera fica tocando violão, fica cantando. É bem legal. Então se você vier pra, um dia pra Salvador, venha pro farol da barra, antes do pôr do sol, e fica lá no fundo do farol da barra. Tem um acesso, tem uma... É bem fácil chegar lá no fundo, tá? Não é nada... Tem uma pistazinha, tem um passeio que você chega até lá. E aí você fica lá sentadinho, ouvindo a galera cantar e curtir e fazer uma ode ao pôr do sol. Ô sol, vê se enriquece a minha melanina. Aí, que maravilha. Bom, é isso, pessoal. Passeio rápido, mostrar um pouquinho da minha cidade para vocês. Em breve farei um outro passeio para mostrá-los a mais algumas partes da minha cidade, como eu já tinha feito antes. Mas vou mostrar de jaca para vocês. Vou de jaca de Brutus. Um beijo para vocês e até amanhã. Valeu!